E aí, galerinha, quem fala aqui é o Kotoro, e tô querendo fazer um vídeo pra vocês. Tudo belezinha? E vou trazer sub aí, né? Ele parece um jogo diferentão. Me parece ser de mundo aberto. E tem essa arte diferente, né? Essa mistura aí meio de... como se fosse quadrinho, né? E 3D. Né? E me parece que é um jogo de mundo aberto também. Então, eu vou estar jogando o jogo pela primeira vez, tá? Em Full HD. Os gráficos no alto, né? Então, vamos lá. Vamos curtir o jogo aí. Esse jogo, galerinha, é um jogo indie, tá? É um jogo independente. E... opa. Nem sei se eu ia morrer ali, hein? Tá, por enquanto a gente só corre e pula, né? Por enquanto. E como sempre, né, galerinha? Ah, agora a gente corre. Jogos independentes eu acho muito interessante, que tem uma narrativa muito boa e são estúdios muito pequenos, às vezes estúdio aí de 4, 5 pessoas, às vezes um pouquinho mais, mas são estúdios que valem a pena dar uma chance pra gente conhecer aí esses desenvolvedores aí. Lembrando aí, galerinha, quem quiser ler os textos para o vídeo, vai ler com calma. Opa, a gente tem resposta. Beleza. Beleza, ganhamos bússola. Muito bem. Tá, nossa bússola é para nós ir para o objetivo. Hmm.
Letrizada. Ok, diário de missões. Temos um mapa. Um mapa bem aberto, hein? Tá, aqui temos aqui as missões. Temos a cerimônia. Completar as tarefas, né? Temos aqui. Peravos. A bússola. Peças, signos, temos a roupa. Temos pesca também? No deserto? Muito bem. Beleza, vamos testar essa aerodrome aqui. É, só vi um. Tá,
tá. Se esse aeromoto aqui, então a gente vai poder mudar algumas coisas nele, né? Essas perguntas e respostas aqui, galera, me parece que não afeta a sua moralidade não, tá? Então, eu acho que dá no mesmo, qualquer tipo de resposta que vocês derem aqui. Beleza. A gente tinha que ir para um templo, né? Deixa eu ver as tarefas aqui. Isso, tá ativa. Já tá ativa, né? Tô usando a bússola, tá, galerinha? Aqui. Será que a gente vai ter alguma arma aqui? É, você não vai subir. Então fica aí. Tá ali, é nosso aeródromo. Aeromoto, né? Aeromoto. E é pra cá que a gente tem que ir. Bora. Isso aqui lembra muito Shadow of the Colossus. Só não tem os Colossus, né? E tu? Quem é tu? Povo de Mig. Tá bem. Ei, que ouro. Tá, deixa eu ver um mapa aqui, ver se essa área aqui abriu. Não, não abriu não, hein. Deve ter alguma coisa. Algum ponto aqui que pra talvez sincronizar, né? O mapa. Vamos lá.
Poderes. Não vai ter poderes, hein? Beleza. Será que alcança ali? Não parece que alcança ali não, hein? Vou tentar. Tem alguns comandos aqui, vou ter que trocar porque tem de correr no bolinho aqui, não dá muito certo não, né, meu bacana? Só vamos. Então, por enquanto tá bem de boa, né? Parece que é para modificar a moto, né? É realmente para modificar a moto aqui. Dá pra interagir? Não, não dá para interagir.
Ok, vamos lá. Tá, por enquanto o jogo tá... Opa, quem é tu? Por enquanto o jogo tá bem relaxante, né? Não sei se o jogo vai ter inimigo... Exploração tem, né? Pelo que eu tô vendo. Quero ver se vai ter inimigo nesse negócio. Tá, podemos marcar com o navegador aqui. Tem um ali. Também. Beleza, já marcamos nossos objetivos aqui. Só vamos. Será que se eu pular daqui eu morro? Eu vou arriscar. Não morro mesmo. Aí você pega a nossa moto, né? Tá, e se esse aqui for um prólogo, tá bem demoradinho, né? Vamos pegar essas peças dessas motos aí. Objetivo: painel de controle, fonte de energia, um calibrador atômico. Então o jogo parece que vai girar em torno da moto, né?
É um jogo realmente tem bastante textos, né, galerinha? Isso aí vai exigir também paciência, né? E leitura, né? Já que não tem uma dublagem que nem... Ah, não tem mais nada aqui, só tem o registro da nave. Ah, já... tinha que complicar, né? Eita! Onde é que eu vou achar um besouro nesse troço? Deixa eu ver no mapa aqui. É, no mapa não mostra nada. Essa menina complicou minha vida, hein? Tornícia. Só pra dificultar. Ah, já me respondeu, então... Tá, então a gente vai procurar um besouro aqui pra entregar essa menina, pra ela poder dar a gente a peça que a gente precisa ali. É só pra exigir paciência da gente mesmo.
Agora é três besouros. Antes era um só, né? Tá certo. Opa, eu não gosto ali. Ah, vou ter que subir ali. Ah, legal. Tem os besouros, mas eu não posso pegar. Ai, carnícia. Ai. Mãe, pega esse bicho. Só pegar, ó, chegar e pegar. Ah, nem. Tá, mas vamos arrumar essa carniça de comida aqui. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui nesse inventário aqui. Não tem. É, distrai com comida, mas... Beleza. Pronto. E foi. Cadê minha moto? Aproveitar que eu já tô aqui. Vou ali bizaiar.
Vai lá, Spider-Man. Bem óbvio também. Beleza. Uma peça já foi. Bom, galerinha, eu acho que você deu tempo também pra gente fragar esse jogo. É um jogo um pouquinho demorado, tá mais pra um jogo relaxante, né? É, tem sua peculiaridade, né? Tem a sua forma aí, né? De jogo. É, então vale a pena a experiência de conhecer. Mas enfim, vocês gostaram, não gostaram? O que vocês acharam desse jogo? Vale a pena, não vale a pena? Deixem aí no comentário a sua opinião. E não esqueçam de dar um likezinho, galerinha, um joinha. Isso é grátis, 0800. Isso só ajuda o canal e nos fortalece muito. E se você não é inscrito, se inscreve aí, toca o sininho para receber notificações. E é isso aí, galerinha. Eu tô querendo sair aqui. Falou, até mais e sayonara.